A pandemia da Covid-19 também impactou a indústria da moda e impulsionou transformações. A gente viu isso acontecer de uma forma geral em diferentes indústrias. Mas eu queria que vocês trouxessem um pouquinho da visão dos impactos que vocês analisam e que podem também ter impactado no resultado dessa quarta edição, que a pandemia trouxe também de transformação do olhar do consumidor, né? Posso trazer aqui algumas informações para vocês e até alguns números, né, relacionados aos pequenos negócios, né? A gente teve aí um número muito alto, né, de negócios sendo impactados, né? Isso em linhas, né? Mas os negócios da cadeia da moda tiveram um olhar especial aí nessa situação. O fechamento das lojas, né? A gente sabe que isso, né, em um determinado momento ali impactou diretamente toda essa cadeia produtiva, né? Enfim, a gente teve aí esses momentos de lockdown e isso gerou um impacto que reverbera até hoje por conta de depois, né, as empresas para se reerguerem contraíram dívidas, né? A gente sabe que hoje em dia a gente ainda tem reflexo do período lá em 2020 afetando as empresas até hoje em dia. Nesse momento, as empresas se viram obrigadas a inovar, né? Então, a gente teve esse olhar muito grande quanto o Sebrae de promover essa inovação, porque o negócio não podia parar, né? As empresas estavam com as portas fechadas, né? As fábricas, as lojas, e a gente trouxe tudo para o mundo virtual, né? Então, a gente teve a inovação aí, né? Na questão da organização, da implantação de portais. Isso é uma coisa que também não tem volta, né? A gente sabe que o mundo mudou, então isso veio para o mundo virtual e vai continuar no mundo virtual. A questão da sustentabilidade também impactou muito nisso, porque uma vez que a gente trouxe as empresas para esse mundo virtual, a gente teve também uma diminuição no uso de materiais, de insumos ali do dia a dia de algumas empresas. Que impacta totalmente a questão ambiental, né? Então, a gente teve uma diminuição de uso de papel, a gente teve uma diminuição de emissão de gases, diminuição do dia a dia, né? Ali de cada empresa ou de cada indústria, que reverbera também até hoje. Então, eu acho que a pandemia trouxe algumas mudanças, né? Algumas mudanças que vão continuar e que tem tudo a ver com a questão da transparência e do que a gente está querendo mudar e de efetuar de transformação dessas empresas. Com a pandemia, uma coisa que a gente notou bastante foi principalmente lá no começo, né, nessa fase do lockdown no mundo todo, né, com o fechamento de lojas e fábricas, ficou mais evidente ainda a questão da falta de direitos, né, trabalhistas, que muitos dos funcionários, né, das pessoas que trabalham para as fábricas, principalmente falando ali de Sudeste Asiático, né, então Bangladesh, né, aquela região. O quanto eles são carentes dos direitos, né? Porque muitos deles realmente foram demitidos, estão, né, até hoje sem receber salários que eram devidos, né, desse período. Muitos fornecedores dessa parte do mundo também já tinham comprado insumos para produzir, então com o fechamento eles ficaram com esse prejuízo. Muitas marcas, né, acabaram pagando, né, depois da pressão popular, mas ainda tem muita dívida nesse quesito, né? E trazendo aqui para o Brasil, a gente não tem muitos dados dessa questão, né, que nem teve lá no Sudeste Asiático, mas a gente observou, segundo algumas pesquisas, que teve redução do preço de peça paga, né? Então, para quem tem uma pequena confecção, começou a receber menos. E a gente tem toda a questão, né, do aumento do preço dos alimentos, da energia, então realmente ficou mais apertada a vida desse trabalhador. E no índice a gente incluiu algumas perguntas, né, alguns indicadores realmente de resposta ao COVID, para tentar entender e monitorar a transparência das empresas, das grandes marcas, né, sobre esse tema. E poucas delas realmente falavam alguma informação mais relevante em relação à cadeia de fornecimento, né? Então a gente perguntou porcentagem ou número de trabalhadores que tiveram ou foram demitidos ou tiveram redução de salário, isso também em relação aos funcionários internos.
Medidas de proteção também, isso a gente teve um resultado bom, assim, 48% das empresas falaram quais eram suas medidas de proteção, né? Acho que muito também por conta dos protocolos de saúde que aqui no Brasil grande parte da população está seguindo bem direitinho. E a gente também abordou a questão do home office, né? Que para os funcionários próprios, né, virou praticamente uma tendência agora. E a gente perguntou não se foi implementado, mas como foi implementado, pensando, né, na questão da gestão da carga de trabalho, da ergonomia, tudo isso. E apenas 20% das marcas falaram como, né, isso foi implementado. E aí, entrando especificamente nessa questão regional, falando do estado do Rio de Janeiro, a gente tem aqui diversos polos de moda, uma apresentação intensa e, na verdade, um olhar voltado, né, para a identidade de moda brasileira como moda produzida aqui também em território fluminense. Camila, você podia falar para a gente um pouquinho sobre como é que foi esse processo, né, desse olhar para a sustentabilidade sendo empurrado por conta da pandemia, de todos os questionamentos e as mudanças, nos hábitos de consumo da população, junto com esse impacto econômico, nas empresas, né, que muitas fecharam, enfim, sofreram aí, com essa necessidade do lockdown. Queria que você falasse um pouquinho sobre como é que vem sendo feito esse trabalho, né, de trazer esse equilíbrio entre a questão da sustentabilidade financeira, mas também o olhar para esse consumidor que está ávido por entender qual é o processo de produção do que ele consome hoje. Então, aqui no Rio, né, como foi falado, né, a gente tem uma moda que é produzida, né, e é reproduzida no mundo inteiro, né, é um segmento de muito forte, né, no Rio de Janeiro. A gente tem polo muito intenso, a gente tem o nosso polo de moda praia na região dos Lagos, a gente tem o na região Serrana, ali na área do Norte do Morro. Foram polos e foram regiões extremamente afetadas, né, pelo Covid, né? A gente aqui também no Rio, a gente tem essa questão de que cada região aí teve a sua regra, né, a questão de lockdown. Então foi bem peculiar, né, de cada região. A gente teve momentos onde a indústria foi mais afetada, né, de Nova Friburgo foi muito afetada no ano passado com esses períodos de lockdown. A questão do polo de moda praia de Cabo Frio também foi extremamente afetada, porque o turismo foi muito afetado, né? Então, a ligação ali naquela região muito forte, né, com o turismo, né? Então, as pessoas não viajavam mais, as pessoas estavam dentro de casa, e isso, obviamente, impactou em fabricação, em venda, desse produto específico daquela região. Então, como mudar isso, né, depois, passado aí esse período mais crítico, né, do início do ano passado? O Sebrae levou muitas capacitações, disponibilizando e facilitando, né, a questão das linhas de crédito, né, enfim, né, essas empresas precisavam de uma injeção de recursos para recomeçar. Então, o Sebrae viabilizou aí esse contato, né, entre as empresas financeiras, que possam viabilizar uma mais, né, linhas de crédito para o pequeno negócio. Além disso, a gente viu também a questão de acesso ao mercado, né? A gente levou para essas empresas novas possibilidades de mercado. A questão da capacitação, né, que é o nosso negócio principal, porque a empresa, depois disso tudo, precisa se reinventar. Ano passado, a gente tinha um projeto que ligava as empresas da cadeia da indústria da moda. A gente pegou, esse projeto pegou exatamente esse momento, né, de Covid. Então, a gente passou por todas essas situações de lockdown, enfim, e tentando também entender, porque os próprios empresários também tinham essa dificuldade do vírus, né? Então, era uma coisa complicada, assim, né? E a gente tentou oferecer para essa questão da inovação, mediante esse cenário que não era propício, né? Então, assim, a gente não quis desestimular esse empresário a continuar inovando e buscando melhorias para sua empresa.
E agora, a gente, no final de 2021, a gente publicou um novo edital para um novo projeto, que é um projeto, é o nosso projeto atual, que está em execução aqui no Sebrae Rio, onde a gente tem mais de 50% das empresas, são quatro empresas que estão sendo beneficiadas nesse momento, do estado do Rio inteiro, mais de 50% são do polo de Nova Friburgo. Então, a gente está trazendo diversas temáticas, diversas capacitações, incluindo a parte de sustentabilidade, de modo circular. Além do índice de transparência da moda, que outras ações o Fashion Revolution também organiza, né, e promove no Brasil? Bom, antes então, só vou contar um pouquinho o que é o Fashion Revolution, que eu não sei se todo mundo conhece, né? O Fashion Revolution é um movimento global. Hoje a gente está em mais de 90 países, né? E ele surgiu em 2013, com a queda do Rana Plaza, né? Que foi até hoje, um dos maiores acidentes da indústria como um todo, não só da indústria da moda. Então, foi um prédio de confecções em Dhaka, né? A capital de Bangladesh, que ruiu. E nesse dia nós perdemos mais de 1.000 pessoas e mais de 2.500 ficaram feridas. Então, é um acidente muito grave e eu acho que ele serviu muito para abrir, né, os olhos da indústria da moda, e um grupo de pessoas se reuniu para dizer: chega, né, basta, a gente não pode mais viver nessa situação, a gente precisa descobrir, né, quem fez minhas roupas, que condição que elas foram feitas, do que elas são feitas. Então, aí começou o movimento. E aí ele veio para o Brasil e em 2018 a gente se tornou Instituto Fashion Revolution, né? Uma organização não governamental. Então aqui no Brasil a gente realiza, né, o índice, igual a gente já falou. Tem também o Fórum, que é um espaço para uma plataforma de trabalhos acadêmicos, né? Então, para as pessoas submeterem seus artigos científicos que estejam relacionados aí com essa temática, né, da moda sustentável. Então, a gente provavelmente vai ter o evento esse ano, vamos ver, porque ainda está nesse estado aí, meio da pandemia, né? E a gente tem a semana Fashion Revolution, que acontece todo ano em abril, né, no aniversário do acidente do Rana Plaza. Então, ali na semana do 24 de abril, para a gente sempre relembrar, né, essas vidas. Então, esse ano a gente também vai ter a semana Fashion Revolution, de 18 a 24 de abril. Ela acontece agora, né, também nesse ambiente digital, né? Esse ano talvez comecem também a acontecer alguns eventos híbridos. E a gente tem ações ali por todo o Brasil, né? Por meio dos nossos representantes locais. Nós temos mais de 60 representantes em diversas cidades do Brasil. E por meio dos nossos estudantes e docentes embaixadores, que são nossos embaixadores em suas instituições de ensino, que aí eles levam esse debate também para a sala de aula. Então, nós vamos ter diversos eventos, convém todo mundo aí a participar. No nosso Instagram, que é Fast Heavy Brasil, vai ter lá toda a informação e sempre tem debates, palestras, oficinas. É bem interessante, assim, para quem gosta do assunto. Certamente é um ponto importantíssimo, né? E uma fonte de informação aí relevante para quem quer mergulhar nesse tema. A gente vai fazer um rápido intervalo e voltamos já. Rio em Foco aqui, política e economia caminham juntas.